Vai, pneu. Ok. Esse dia não é pai. É, ele é. Eu estou assim. Ele é o seu anúncio que eu posso lá. Então, eu estou aqui com a moto. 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 Então, eu estou aqui com a moto. Eu estou aqui com a Apart from the shop, I think it's a good idea.
issue can be better. Emani, Emma, and I get to say, you have some issues.